Ai, ai, patinhas e patinhas, tudo bem? Oh, misericórdia. Nossa, gente, que bosta. Faz tempo que não tem árvore da sorte aqui no canal com vocês, né, gente? Nossa, essa gente, isso aqui que pegou? Tá esgotado, louco, gente. Olha aqui. Quem tá aqui pra poder... E tá fazendo amizade aqui. Tá fazendo amizade com esse amigo. Que não deu muito tempo, né? Então. Infelizmente. Então eu vou cair em cima da falta. Eu vou marcar aqui, ó, bem em cima do telhado mesmo da Factory. Pra não acontecer no vídeo que eu tava gravando com vocês, né? Eu tenho que apagar o vídeo, porque parou de gravar, né? O negócio sozinho. Porque eu tenho 100 e pouco vídeos aqui, né? Então, agora eu vou admitir pra vocês que tá bem difícil gravar vídeo aqui agora com vocês. O gravador vai ficar parando, né? Então, agora eu vou falar uma coisa aqui. Gente, eu vou ter que cair em cima da Factory. Porque eu mesma me achei hacker. Eu mesma, gente, me achei hacker. Mas por que você mesma se achou hacker? Eu atravessei a Factory. Não, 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 não. Em cima da Factory. Rabura de raiz. Não, não. Gente, tem que ter alguma forma de me pular em cima da Factory. Gente, eu tenho que subir lá em cima da Factory. Gente, é sério, tá? Isso é sério pra caramba. Agora eu vou ter que matar pessoal, né? Pra mim subir de nível, que eu não posso ficar aqui nesse nível, filho de mamãe. Se eu subir ali, vai dar em caminho pra onde? Não sabemos. Vamos lá pra cima da Factory. Eu acho que sobe pra Factory. Não, não sobe pra Factory. Tem um cara ali, ó. Que eu vou matar ele ali agora. Gente, que cara hacker! Vocês viram que eu... Tchau também, otário. Eu vou jogar uma vez pra te dar uma piada aqui com vocês. Eu enganei vocês. Gente, eu não vou tentar fazer nenhum amigo aqui no Free Fire, mesmo que eu tente. Eu vou jogar, né, com vocês e ao mesmo tempo tentar fazer amigos. Tem um Clash Royalezinho aqui de graça, né? Pelo amor de Deus, que não veio a donzela de batalha, porque da última vez que eu tava querendo ela, você não veio, não. É, Free Fire, tá achando o quê? Mas eu já tenho. Tudo bem. Coletar? Tem nada pra coletar? Tem. Eu joguei 10 vezes partidas diárias. Eu já joguei, então. Jogar uma vez aqui com vocês partida ranqueada, né? Porque ninguém merece. Eu vou jogar uma vez aqui com vocês sem tentar fazer amizade e depois tentar fazer amizade, que é o que eu tô mais nervosa, porque é partida ranqueada e se eu morrer entre os 40, essas coisas, eu vou descer de nível. E hoje então, gente, que eu matei duas pessoas, tinha 20 pessoas, 20 pessoas me espectando, matei duas, vai um cara lá e me mata, tinha 11 pessoas espectando ele, pelo amor de Deus. Ai, Jesus. O Joker. Bom, bora tentar fazer amigo aqui com palhaço assassino. Eba. Vou tentar fazer aqui com outro Joker. Ah tá, já sei que não vai querer. Quem não quer, não faça. Falou mais chata, por isso que não vai ser. Olha, donzela batalhadora. Oi, donzela de batalha. Gente, se vocês tiverem diamante, por favor, me envia Caroline. Só para quem tem diamantes e dá para comprar Caroline, me envie. Que eu vou falar
meu nickname para vocês. Eu vou jogar uma vez aqui com vocês, então por isso que agora eu não vou sair na segunda fase. Girls like you, I don't get la. Eu gosto de cair na Clock Tower. Clock Tower. Não, é Clock Power. Tanto faz. Como é que vocês chamam a Clock Power? Eu chamo ela de Clock Tower, Clock Power e Clock Circle. Que eu acho mais bonitos. Eu não gosto de chamar o nome... Deixa chato. Nome original. Olha que pistola que eu já comecei esse jogo, gente. VSS é uma bosta, por isso que eu não vou querer você. VSS é uma merda. Pelo amor de Deus. Quero essa. Tem um carinha ali na frente. Não, aqui tem um cara, pô. Agora, cadê? Eu não sei. Aqui, a gente fica quieto, não tem cara, tem uns quadros, essas coisas pra mim subir de nível, que foi um sufoco, tá, pra mim subir, eu tenho que ficar quietinho. Cacá. Gente, que hacker! Mas como eu não sou boba, gente, prestem atenção. Como não ganhar nem quase dar ponto. Dois mil euros depois. Bora jogar ranqueada. Eu vou ficar quieta, gente, pra me tentar. Pra me mostrar pra vocês. Então só prestem atenção. Poder da tentação. Não, prestem atenção. Como é que se faz para matar os caras, essas coisas. Porque vai chiquinhas. Produção, solta a música aí, ó. Em 3, 2, 1, eu vou parar de falar, hein? E eu vou dar pra vocês se inscreverem aqui embaixo no canal e ativar o sininho das notificações. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tá rápido, né? Então, 3, 2, 1 e bota a música de produção. Acho que eu vou cair já em cima de quem tem. Eu já
Onde é que tem arma? Aqui no meio da factory. Gente, eu vou falar pouco, tá? Droga, ali tem muito cara. Gente, ali tem cara. Putz. Certeza que ele espia. A rocha. Misericórdia, gente. Bora de rico. Perde a conta também, otário. E lá vamos eu. Mais uma vez. Produção, põe a música. É hoje que eu venço, galera. Agora eu vou falar com vocês que eu tô nem aí. Nem aí. Queria seguir aquele cara. Eu já tenho cara ali dentro. Tem cara ali dentro, eu vou entrar dentro da casa. Olha, já peguei a coisa aqui. Gente, cadê ele? Gente, mas cadê? Gente, o cara é hacker, certeza. Gente, o cara é hacker, certeza, certeza, certeza. Só vê se eu não perco, só te visto não, meu querido. Every told a man I get it. Droga, pior que ele não tinha kit médico, hein? Que vacilo, vai matar ele pra nada. Velho. Fiquei magoada. Matei ele pra nada. Ele foi se arriscar comigo, aqui não tem desculpa não, tá, meu filho? Eu tô tendo desculpa sim, porque um monte de gente já me matou, né, então...
Gente, eu vou pegar essa arma. Eu troquei ela pela Scar. Né? Pra Scar, porque da última vez a Scar não me deixou feliz. Ai, kit médico. Aleluia, glória a Deus. Tá, melhor ter uma mochila nível 1 do que ter zero mochila, né? Essa coisa aqui é pra perto, e essa daqui é pra longe e pra perto. E olha aqui, pra ter um super tiro. Pô, daí atira. É legal. A taxa dos kits médicos. Lascar, se aqui agora que eu pego tudo. Se agora... Olha, 3 kits médicos de uma vez, ó. Poder morrer, né, gente? Fazer o quê? Não, não. Ok, vou fazer o que, né? Gente, eu não posso conversar muito, porque, né? O cara, naquela vez, quase... Ele me matou naquilo. Por um instante, eu achava que eu ia morrer. Mas não, vai lá, o cara vai lá, se intromete... Morre. Porque, tipo assim, toda vez que você começa a atirar em um cara, você fica sabendo que você que vai matar ele. Agora, se ele começou a atirar em você, ele que vai te matar. Então, fiquem espertos, tá? Ele dá headshot, essas coisas. Tem muita gente que leva headshot e depois não sabe o que é. Daí vai denunciar a conta do cara. Teve uma vez, tava assistindo um vídeo. Certo? A menina levou headshot na cabeça e denunciou a conta dela. Olha que menina safadinha. Safada. Menina safada. A menina que tava gravando deu headshot na menina. A menina vai e foi e denunciou a conta dela. Pior, cara, por computador, cara. Ai, o drone nasceu ali, então vou pra lá. Porque eu sou muito doida. Um dia eu já tentei trocar em um drone, não deu muito certo. Até hoje eu tento trocar em um drone. E nunca consegui, no caso, né? Só Samantha. Olha que sorte a minha. Isso daqui é o que também? Que isso? Que isso? Peraí. Que isso? Tá, é um matinho. Eu tentando pegar, né? Ah, gente, eu tava achando que isso daqui era uma grosa. Tudo bem. É a skin da minha grosa, né? Gente, é mal difícil, tem gente que acha de primeira a grosa, então, fique sabendo que isso é hack. Porque a grosa, gente, é muito difícil você achar ela. Sério, gente, é muito difícil. Acho que eu já peguei a grosa apenas 2 vezes, 2. Nunca mais toquei em uma grosa, nunca mais. Claro, como é que eu vou pegar uma grosa na primeira? Aqui no fundo saiu, nunca mais peguei uma, nunca. Quero. Olha, Garena, eu vou falar aqui agora a verdade pra você, Garena. Falar aqui. Pelo amor de Deus, Garena, tira esses hackers da partida. Pelo amor de Deus, gente, tem muita gente aqui. Pancólico. Gente, a Garena não vê isso, não? Da plataforma que eles estão tentando bugar? Gente, o negócio tá tentando.
ter bugado o negócio, gente. Tá. Três coisas. E se você usa código e grava vídeo de monstro, você fica sabendo que você tá sofrendo um grande perigo. É isso que eu vou dizer pra você, só isso mesmo. Perigo, porque se a Garena vê, meu irmão. Vê. Vem aqui, cara hacker. O nome do cara, nego. Eba, subi 27. Olha, já falamos sobre 52. Meu Deus. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. E só pra avisar, gente, eu não vou fazer o vídeo tentando fazer amizade hoje, não. Porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Então, tchau.